Ó, cara,
fé do Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, me renda para você, amém. E amém, Jesus. Quantos predigam amém? Amém. Aleluia, glória a Deus. Assenta nessa minha rica oportunidade, Senhor Jesus. Glória a Deus. Que a oportunidade, como a irmã disse. Vamos ficar de pé na hora do pastor. Passa. Senhor, meu Deus, até o Pai, neste momento eu coloco a vida do pastor aqui. Faça com a tua presença santa, Pai querido, Pai amado, na vida dele. Que o Senhor, Pai querido, Pai amado, Deus é já uma grande porta. E cada dia mais o Senhor, Deus, meu Pai, eles nos é por atalaia na tua casa. Que cada dia mais, Senhor, a tua palavra consola e impacta nos corações. Hoje para sempre. Glória a Deus. Que todos, glória ao Pai. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Glória ao Espírito Santo de Deus. Mas graças a Deus que já nos deu a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é o nosso pastor e nada nos falta. Cumprimento a nossa igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Pode se sentar, irmãos. Irmãos, esse culto de doutrina, de ensinamento da palavra de Deus, é um culto de ensinamento para nós se preparar para tomar posse da vida eterna. Glória a Deus. Amém? Amém. Então, glórias ao Senhor. Então eu tenho falado com os irmãos, mas todos mesmo que da igreja não leva a sério. Então eu estarei fazendo um boletim e repartindo uma folha na mão de cada um da responsabilidade para o seu que estão servindo a Deus. Você quer ir para o céu, você quer tomar posse da vida eterna? Ou se você quer a vida eterna, você tem que vir. Você tem que aprender a vontade de Deus. Você tem que curvar perante a palavra do Senhor, é filho de Deus e não da nossa velha criatura. Então é necessário participar para poder ouvir a palavra do Senhor. Amém? Nessa noite nós vamos ler no livro de Hebreus, capítulo 12, e a partir do versículo 5. Amém? Glórias e glórias a Deus. Glórias ao Senhor. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Deus maravilhoso. Aos Hebreus, capítulo 12, a partir do versículo 5. E já vos esqueceste da exortação que argumenta convosco? Como filho, filho meu, não despreza a correção do Senhor, e não desmaieis quando por ele for repreendido. Porque o Senhor corrige o que ama, e açoita qualquer que recebe por filho. Se suporta a correção, Deus os trata como filho, porque que filho há a quem o Pai não corrige? Mas se estáis sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos,
e não filhos. Além do que, tivermos, nossos pais, segundo a carne, para nos corrigirem e nos reverenciarmos. Não sujeitaremos muito mais ao Pai dos Espíritos para vivermos? Porque aquele que, na verdade, por um pouco de tempo, nos corrigia como bem lhe parecia. Mas este, para o nosso aproveito, para sermos participantes da sua santidade. E, na verdade, toda conversão ao presente não parece ser de gozo, senão de tristeza. Mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por ele. Senhor nosso Deus e nosso Pai, na autoridade que é o nome de Jesus a Nazareno, ó Deus poderoso, Deus forte, prepara o nosso coração, ó meu Deus, em nome de Jesus, para receber a tua palavra. Que o Espírito Santo venha nessa noite nos ensinar, Senhor, na tua palavra, para a glória do teu nome, hoje e para sempre. Amém. Podem acertar.